Galera do canal Baby Unbox, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje chegou mais um relógio pra mim. Esse relógio é difícil de explicar. Tipo assim, eu comprei mais porque eu achei ele muito bonito. Não é nada assim, nada diferente não. Mas o fundo dele é igual uma bolinha de golfe. Achei bem interessante, bem bonito. Aí vamos ver aqui, ó, as especificações, ó. O número de rastreio é esse daí. Quem quiser dar uma olhada. Demorou 37 dias para chegar, até que foi bem rápido, né? Aqui declarou como relógio mesmo. Peso, olha lá, 100 gramas. E o valor foi 10 dólares e 80 centos. Ele declarou um pouquinho menor. E agora vamos abrir, né? Nada da minha faquinha preta chegar ainda. Tô nessa daqui, vamos ver. Vamos ver se vai abrir direitinho. Vê. Aqui, isso aí. Aí. Faquinha boa, viu? Namorada tá gostando. Corta bastante. No jeito, ó. Ah! Ó, parece bem, bem embalado mesmo, ó. Ele aqui. Embalado veio direitinho, viu? Aí ele aí, ó. Danado. Danado veio no jeito. Aí, ó. Vamos ver aqui são as especificações dele mesmo. Aqui, ó, no jeito. Em inglês, né? Tá, mas vamos no que interessa, né? Fazer mais nada. Ele aqui, ó. Qualidade parece ser muito boa, que o... Vamos ver. É uma borracha, mas uma borracha bem grossa, bem resistente, ó. Bastante. Vamos ver ele aqui, ó. Viu que ele tem, ó lá, ó. Superfície dele atrás, como se fosse uma bola de golfe. É pesado. Muito bonito, viu? Oh, mais um aí, ó. Mais uma encomenda muito bem sucedida. Quem gostou aí, compartilha com os amigos. Dá um like aí embaixo. E curte a gente lá no Facebook também. Muito obrigado desde já e até a próxima. Toda semana um vídeo novo. Um abraço. E aí, pessoal. Não deixem de visitar nossos canais parceiros. Unboxing e dicas, cara, super gente fina. Começou o canal faz pouco tempo e seus vídeos são de ótima qualidade. Vejam também nosso parceiro Mix Imports, que está fazendo um trabalho show de bola e só produtos excelentes. Outro parceiro nosso é o canal Compra da China 23, com muitos vídeos e sempre de altíssima qualidade. Os links dos canais estão nos comentários. Abraços.